vous Eh bah, ok. Desce, Matheus. Matheus, desce. Nós vamos ali. Vamos. A réplica do Chupinho. Matheus, vamos. Matheus! Não, João! Não vi, ela queima! Vamos! Nesse aqui, olha, Matheus! Vamos. Eu não consigo mais subir aqui. Como é que é isso? Vamos. Pra ver o buraco, o coco dentro. Não, vamos, Matheus. Ei, Matheus, vamos! Matheus, vamos! Matheus, tu pode cair daí, vamos! Sim, sim!